Está à procura de cristais e bênçãos para dar aquele up na sua conta e finalmente tirar aquele T5? Acesse agora reidoscoins.com.br. Fala galera, mais um vídeo aí pro canal. Reino Big Games Fan 2 trazendo para vocês mais um vídeo de Genshin Impact, um vídeo diferente. Personagens que poderiam ser facilmente Arcontes, porque eles são muito bons, são muito únicos, digamos assim. Lembrando, se você é novo no canal, não esquece de deixar o like, se inscrever, ativar o sininho que é vídeo todo dia. Então vamos lá, eu vou deixar logo os Arcontes aqui, pra não ter confusão. Cadê a Raiden? Cadê o Vente? Chofre? Cadê o Vente? Cadê o Vente? Vente, Vente, Vente. E tá faltando não. E tem a Furina, mas a Furina não tá aqui, né? Então vamos lá, começando então pela Xing Ling. Xing Ling poderia ser uma Arconte? Sim, porque ela é a melhor aplicadora de Pyro. Então ela poderia ser, sim, uma das melhores e tudo mais, tá? Poderia ser uma Arconte tranquilamente, porque ela é muito boa. Ela é muito boa no que faz. Outro, na minha opinião, que poderia ser Arconte, que na minha opinião também deveria ter um personagem já melhor que ele, um pouco melhor, assim como tem a Yelan e o Chiquinho, deveria ter também. Cadê ele? Que é o Bennett. Cadê o Bennett, pai? Me fudeu. Ah, aqui ó, Bennett. Bennett poderia ser um Arconte tranquilamente, tá? Bufa, Rila. Pô, maravilhoso, cara. E tipo assim, deveria já ter um personagem pra substituir ele, assim como tem a Ilan que substituto do Chiquinho, né? Poderia ser tranquilamente. Bom, Chiquinho e Ilan também. O Chiquinho é 4 estrelas, mas pela sua função ele também poderia ser. E a Ilan é basicamente a cópia, então poderia ser também. Obviamente, muita gente também fala sobre o Kazuha, assim. O Kazuha, tranquilamente, já que a galera rotula o Kazuha melhor que o Vente e tudo mais, então poderia ser Arconte também tranquilamente, já que é um dos melhores do jogo e sua função também é muito única, né? Outro personagem também que tem a sua função única, deixa eu ver, assim, não tem tantos personagens assim que poderia ser Arconte não, tá? Eu não vou botar nenhum DPS, porque DPS é só DPS, é só dano, tá? E nenhum dos Arcontes são DPS, né? Outro personagem poderia ser... Eu não vou botar aparência, porque se a gente for considerar aparência, a gente pode botar o Neuvlet, a gente pode botar a Sarah, a gente pode botar a Yamiko, mas não, a gente tá falando de função, tá? Não tem muito assim que poderia ser Arconte não, cara. Pelo que eu tô vendo aqui, não tem muito que poderia ser Arconte não. Assim, a Ganil poderia ser Arconte por quê? Porque ela consegue ter uma das melhores aplicações de Cryo, bufa, tem um pequeno buff, mas ela bufa, e ainda DPS. A gameplay é chata? É chata, mas ela, assim, ela é multifuncional, digamos assim. Então ela poderia ser tranquilamente Arconte também. Outra que poderia ser Arconte, Noelle. Mas a Noelle não é tão boa. Ela tem multifunções. Porque se a Noelle fosse Arconte, tudo que ela faz teria que ser em dobro. Então o dano dela deveria ser em dobro, a cura dela deveria ser em dobro, o escudo dela deveria ser em dobro. Só que escudo é difícil, porque já tem um Zhongli, né? Mas a gente tá falando de função. Então quando a gente fala de Arconte, a gente tá elevando o level desses personagens aqui, o nível deles, tá? Outro personagem que poderia ser Arconte... Deixa eu ver... Cara, de verdade não tem muito não, cara. Se a gente for falar de aparência, uma porrada sobe. Mas de resto, na minha opinião, só esses aqui mesmo que são personagens que poderia ser Arconte tranquilamente, né? Poderia até botar Anilou. Anilou também tem uma função de Blue muito única. Cadê Anilou? Anilou por quê? Porque é a única que o Blue fica perfeito. Não tem nenhum personagem no jogo que o Blue funciona tão perfeito quanto ela. E também ela tem sua função única, que é, que é essa parada do Blue. Então sim, todos os Arcontes têm função única. A Raiden é auxílio de recarga, Vente, o controle, Zhongli, o escudo, Nahida buff e tudo mais. Então a Nahida poderia ser Blue. Função dela é Blue, um dos melhores times, digamos assim. De resto, não acho que nenhum poderia ser Arconte, na minha opinião, tá? Então, galera, eu vou ficando por aqui. Comenta o que vocês acharam. É isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!